Olá, amigos que já seguem o meu trabalho, o trabalho do Parlatório Livre. No próximo sábado, dia 6, eu e a Kisses estarei em São Paulo, na Alesp, no auditório Paulo Kobayashi, junto com outras personalidades, Edu Bolsonaro, o general Paulo Chagas, Bené Barbosa e outros. Nós vamos fazer uma mesa redonda sobre segurança, vamos tratar de assuntos como a política de desarmamento. E eu vou falar sobre audiência de custódia. É um tema super importante que afeta diretamente a nossa segurança pública, afeta os nossos policiais. Então, eu conto com vocês. Às 9 horas da manhã, nós iniciaremos essa mesa redonda do Parlatório Livre. Eu espero vocês. É sábado, dia 6, a partir das 9 horas.